tá bom? A serra foi tranquila, a galera que vem de Kombi. De boa, gente. Vocês podem descer Qualquer na carro. tranquilidade. Subir, na realidade. Que merda, hein? Sabia não? Descer, subir. Não, primeiro você sobe e depois você desce. Isso. Nós teremos uma série de outros Agora eu vou mostrar aqui a entradinha pra vocês. Adorei essas. Aqui já é. Não, aqui não vai ter nada, não, porque você vai cortar e vai. Não, pode deixar. E aí, malucos, beleza, mano? Suave na nave, Dona? Então, mano. Pode fazer o que você quiser, ó. Olha, gente, é pedra, hein? Assim não, vai lá na frente que tá. Por que você não faz do outro lado e olha como fica? Fica horrível. Do outro lado, meu amor, sem ser selfie. Sem ser selfie. Porque o pessoal, ninguém quer colaborar comigo, ninguém quer colaborar comigo, todo mundo é contra eu. E da malandragem eu vim de lá, e é desse jeito que é porque é. Descemos a Serra da Mantiqueira, né? Que vem aqui para Visconde de Mauá. Aqui é uma reserva, né? É uma estação turística que é composta aí por 3 Visconde de Mauá. 3 aldeiazinhas, São né? 3 vilas. Vilas. Tem Visconde de Mauá, Maringá e Maromba. Nós vamos conhecer as 3 e vamos mostrar para vocês. Aqui é a segunda vilinha, chama-se Maringá. Embora tenha o nome lá da cidade do Paraná, é uma das vilas aqui do conglomerado das 3, né? E agora Visconde de Mauá. vai comprar alguma coisa aqui no mercado e depois vai procurar lá o camping. Gente, nós entramos aqui, é Vale do Alcantilado. Alcantilado, é sentido ao camping Vale das Cachoeiras. Na pista sentido Maringá Vila, você entra, é mais 4 km no meio do mato. É umas estradinhas assim até um pouco ruim, porque tem bastante pedra, Olha mas aqui. nada que não dê pra... Vai devagarzinho, mas vai, né? Vai. Tá dando aqui no Waze 14 minutos. 14 minutinhos lá do camping Vale das Cachoeiras. Vamos chegar lá. Mas o lugar é bonito, hein? Bonito, lindo aqui. Tem uma... Aqui do meu lado aqui, ó, lá embaixo, tá correndo um riozinho. Esse riozinho é o mesmo riozinho que acaba passando por trás do camping. Deve ser bonito, hein? Pelas fotos eu vi, é bem bonito. Bem legal. Vamos ver lá. Olha a rua aqui de terra, muita pedra. O acesso aqui é bem mais complexo, né, que eu imaginava. Para nós que temos um carro que é um pouco pesado, ela sofre um pouquinho para chegar, hein? Bastante pedra. São 3 quilômetros, mas ele é um caminho para um carro normal, um 4x4, ou até os carros tração de dianteira normal, tranquilo, mas eu acho que um carro mais carregadinho igual o nosso, tá pesada a Kombi, né? É mais complexo. Mas estamos chegando, ó, falta 1.000 metros, 1.700 metros. Aqui tá parecido com Caçandoca, que também a gente pega uma estrada de terra e tem muita pedra. Quem não viu esse vídeo de Caçandoca, veja, tem 2 vídeos lá, é muito legal lá o lugar. Lá é praia, né? Uma quilombola. E aqui a gente tá nas montanhas. Eu acho que hoje não vai dar pra voltar pra cidade, não. Vai ter que rolar no seu aniversário o miojo, hein? Não, eu vou fazer uma jantinha pra gente, né? Que à noite a gente queria ir lá na cidade pra jantar, mas não sei. À noite isso aqui eu acho que é meio complicado. Não vou tirar a Kombi pra fora hoje, não. Acho que é melhor a gente ficar na nossa casinha à noite.
camping Vale das Cachoeiras. Tá pertinho, é só mais um tantinho aí pra frente. Tem Poço Piranga aí também? Deve de ter. Então, Eu tá, não vi não, mas deve de ter. Tá sozinho? Tô esperando a carona. Então entra aí. Então já vou subir aí. Vamos conversar nós dois. Jet planes in the night sky with you. Getting high in the Vamos, Eu vou até ali já eu volto, tá? tá bom. Dispensar minha mulher ali no meio do mato. E depois de muita pedra, E o logo ali do Mineiro. e logo ali, tá pertinho, pertinho, pertinho. Logo aí Chegamos. Vamos ver. Ali, É ó. bonitinho aqui, cara. Aqui, ó. Legal, Vale das Cachoeiras Do Camping. lado aqui, ó. Show. Aqui é uma outra. Aqui eu acho que deve ser uma pousadinha, né? Sei lá. Olha que coisa mais fofa. Depois a gente vai ver. E aqui é o Chegou camping no camping aqui, ó. Já vamos adentrar. Vale das Cachoeiras. Agora não sei se é pra lá ou se é pra cá. A entrada, deixa eu entrar por aqui, né? Entra aqui? Entra. E a altura? E essa caracol é... Olha que lugar bonito, gente. Ah, chique. Tem a molecadinha ali já. As galinhas. Deixa eu só encostar aqui. Vamos parar aqui e perguntar, né? É. Tem um chalezinho, tem um senhorzinho ali que tá vindo nos recepcionar. Chegamos aqui no camping Vale das Cachoeiras. Gente, que espaço gostoso, hein? Tem chalés. E aqui onde a gente tá, ó, é o espaço de camping para barracas, carros. A caracol linda ali, ó. A caracol tá na beira ali de um riozinho, desse riozinho aqui. Tá vendo? Tinha um riozinho. Será que o Frank vai colocar a vara dele aqui? Vai tentar pescar alguma coisa? Vamos ver lá com ele. Agora a gente vai abastecer a nossa água, a nossa energia. Já voltamos. jet planes in the night sky with you. Getting high in the sunrise with you. Getting through all the bad times with you. I wasn't missing a thing, no I do. And I wish that I could put a time machine. Cause time moves on. And now you're gone. Oh, if only I could build a time machine. Aqui do lado do camping tem esse riozinho aqui, essa corredeira, né, Bê? Esse barulhinho, hein? Dormir com isso vai ser uma beleza. Olha a florzinha lá na ponta lá. Legal.